Como esse vai ser um desenho abstrato, eu vou usar várias cores. Aqui eu vou usar azul com água e vou deixar que escorra na parede. Gente, aqui tá pronto mais uma pintura. Essa é mais abstrata, mas dá pra perceber que são flores, né? Aqui eu vou deixar. Vou fazer ali mais retinho, mas sem muita preocupação, que depois você vai colocar uma moldura, vai dar.